Mais um ano de festa junina 2024, dando graças a Deus, agradecendo a Deus por tudo, né? Pelo inverno, pela chuva, né? Pela vida, né? Que muitos queriam estar nesse momento e Deus já chamou, outros viajaram para outras regiões, né? Não estão mais aqui, né, em Alagoas, estão em outra cidade distante, mas nós estamos aqui e agradecendo a Deus por mais um ano de vida. E Pinei, e um feliz São João para todo mundo. Só não tem festa, né? Aquelas tradições antigamente o pessoal fazia quadrilha, não existe, muitas de outras regiões, né? Mas Lagoa da Areia não tem mais, as quadrilhas que tinha todo ano, né? Por aqui fizeram um ano antes da pandemia, depois não fizeram mais, né? E esperar para São Pedro, se Deus quiser, para fazer, se tiver algum festejo, né? Mas aqui não tem não. Se tiver na Lagoa dos Porcos já teve a quadrilha esse ano, né? E se tiver vai ser em outras regiões, porque aqui no Pilões nunca tem, né? O pessoal nunca faz, sempre quando tem sai para prestigiar em outros cantos, em outras regiões, né? Mas o que importa é que estamos tudo aqui e dando viva a Deus, né? E dando viva a São João, comemorando o seu nascimento, né? Amanhã. E hoje tem a festa do padroeiro em Estrela de Alagoas, mas nós não vamos, né? Amanhã já é a última, termina amanhã, né? Os festejos de São João Batista na paróquia de Estrela de Alagoas, né? Mas é assim mesmo. Estamos por aqui e mais um ano, né? Só gratidão a Deus. E um bom mês de junho, ainda tem mais uma semana para frente. Bom festejo para todos, em paz e com saúde, que é o mais importante, né? E as tradições é essa mesmo, que nunca se acaba não. As fogueiras, os fogos, né? Milho ainda não tem, né? Só se comprar em outras regiões, porque não é tempo ainda.